Somos irmãos de LOL. Tenho aqui uma pequena mensagem que tinha de ser dita por esta menina, mas eu tomei a liberdade de a fazer. Vós todos tens direito de saber o que está a acontecer. Há muitas pessoas que na realidade conhecem os irmãos de LOL. E na realidade temos aqui alguns dos irmãos de LOL, mas não temos, todos. Temos um irmão e uma irmã, como é que estão os outros irmãos. Eu vou-vos dizer uma mensagem e assim dizer-vos o que é que aconteceu. Ora, tínhamos aqui uma nota preparada para esta menina, que vou ler a todos. Se não são as minhas palavras, mas as palavras desta menina. A Nina Lowry. Boa noite, senhoras e senhores. Portanto, isso é ela a falar. É um prazer estar aqui convosco esta noite. O motivo que o conjunto Somos Irmãos tem por ter vindo é que o meu irmão Manuel adoeceu. Teve que ser operado urgentemente, mas temos um conjunto. Há 6 dias, um dos membros principais do conjunto, Somos Irmãos de Boston, teve um acidente. Teve que ir por emergência para o hospital. Teve um problema grave na coluna, mas Somos Irmãos de Lowell. Mas temos um conjunto. Temos um conjunto de jovens que tem por nome Açorianos de Hudson. Que assim como amigos do conjunto Somos Irmãos de Ló, quando souberam que aquele nosso amigo teve esta infelicidade, este acidente, imediatamente sujei ao dispor de assim preencher a lacuna dos nossos irmãos de Lourdes. Então, eu acho que eles merecem uma palavra. Este António Chaves. Em viola, baixo, temos o senhor Paulo Mateiros. Em viola sol e vocalista, Nelson Medeiros. Em viola ritmo, Ângelo Chaves. Em organista, Steve Rocha. Em som temos, portanto, um dos privativos dos irmãos de Lowell. Temos Mário Silva. Mário,
E então diz ela, e eu? Portanto, eu não posso, eu não pareço uma menina tão inusada. Portanto, e temos então aqui esta menina, que também é parte do músico Irmãos Lore, de Lore, Larry Silva. Portanto, são eles que nos vão deliciar esta noite, que tem duas finalidades. Uma que é a passagem de ano, portanto é muito importante, é mais importante, e outra que é pela primeira vez que nos encontramos aqui, não oficialmente. Portanto, todos estamos aqui com a família, pois as obras ainda não estão completas, não é verdade? Para assim, pela primeira vez, pisarmos uma casinha que já fez muito velhinha, mas muito honradinha, graças a Deus. E hoje temos, portanto, uma casinha um pouco melhor, não é verdade? Não devemos ser orgulhosos com orgulho, não realmente engrandece ninguém. Portanto, hoje em dia temos uma casa, graças a Deus, que podemos receber toda a comunidade e até mesmo pessoas fora da comunidade. Temos hoje o prazer de dizer que temos um centro cultural na área de Boston. E creio que não há vivo nenhum, mas eu também conto um pouquinho de orgulho, dizer que é o melhor que se encontra aqui na área de Boston. Não é verdade? É verdade ou não é verdade? Temos aqui o melhor centro cultural aqui na área de Boston. É verdade, não é? Pronto, e de cantigas é isto, agora também vou ver se janta alguma coisa e vamos então deliciar-nos aqui incansavelmente, aqui com o nosso conjunto de açorianos de Hudson, jovens açorianos de Hudson. Não tenho nenhuma, que isto é mesmo jovens. Pronto, para eles, os nossos aplausos e é sempre que nos vamos deliciar com as suas músicas. Pronto, muito obrigado. Thank you.
Thank you.